Vamos fazer o nozinho inicial, laçar o fio e puxar. Não vamos ajustar o nozinho, vamos contá-lo como uma correntinha. E vamos fazer mais 7. Um total de 8 correntinhas. Com 8 correntinhas, sem laçar o fio, vamos introduzir a agulha no pontinho inicial, laçar o fio e puxar. Duas laçadas na agulha, passamos uma dentro da outra e temos um anel. Vamos trabalhar dentro deste anelzinho. Vamos fazer uma, duas, três correntes para subir. É o nosso primeiro ponto alto. Vamos desmanchar uma corrente e vamos trabalhar com a altura de duas correntes. Laço o fio, introduz dentro do anelzinho e faz um ponto alto. Laço o fio, introduz dentro do anelzinho e faz um ponto alto. Laço o fio, introduz dentro do anelzinho e faz um ponto alto. Vamos trabalhar desse jeito, preenchendo o anelzinho todo em pontos altos, e vamos fazer um total de 24 pontos altos, contando com as duas correntes aqui do início. Com um total de 24 pontos altos, sem laçar o fio, temos aqui as duas correntinhas de início, de baixo para cima, uma, duas. Vamos introduzir aqui na segunda correntinha, laçar o fio e puxar, passar uma laçada dentro da outra. E vamos iniciar a próxima carreira. Vamos fazer uma corrente, introduzir no mesmo lugar que fizemos o ponto baixíssimo e fazer um ponto baixo. Esse ponto baixo é a base para as nossas correntinhas. Vamos fazer aqui 12 correntinhas. Feito 12 correntinhas, veja, sem laçar o fio, vamos introduzir neste ponto alto do lado e prender com um ponto baixo. Esta aqui é a base para a primeira pétala. Entre a primeira pétala e a segunda, vamos fazer dois pontos baixos de separação. Introduz no terceiro ponto alto da carreira anterior e faz um ponto baixo. Introduz no quarto ponto alto da carreira anterior e faz um ponto baixo. Veja, vai ficar assim. Sem laçar o fio, vamos introduzir no ponto alto seguinte e fazer um ponto baixo, que é a base para a próxima pétala. Então, nós vamos fazer aqui mais 12 correntes. Doze correntes, sem laçar o fio, vamos introduzir no ponto alto seguinte e prender com um ponto baixo. Esta é a base para a segunda pétala. E vamos repetir esses dois pontos baixos de separação. Sem laçar o fio, vamos introduzir no ponto alto seguinte, um ponto baixo. No ponto alto seguinte, outro ponto baixo.
dois pontos altos de separação. No seguinte, vamos fazer o próximo baixo, que já é a base para a próxima tetra. Vamos trabalhar desse jeito, repetindo da mesma maneira que fizemos aqui, por toda a volta, até chegarmos aqui, na primeira argolinha. Terminamos a última argolinha, veja, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, um total de seis argolas. E vamos prender no ponto da frente com um ponto baixo. Presa a argolinha, vamos fazer os dois pontos baixos de separação. No ponto seguinte, um ponto baixo. No ponto seguinte, outro ponto baixo. E vamos fechar a carreira. Aqui nós temos o fechamento da carreira anterior. Vamos introduzir a agulha aqui, no primeiro ponto baixo, que está abaixo das correntes da primeira argolinha. Introduzimos no ponto baixo, laçamos o fio e puxamos duas laçadas na agulha. Passamos uma dentro da outra e fechamos com um ponto baixíssimo. Vamos cortar aqui o nosso fio. Cortamos o fio e vamos entrar com uma cor diferente para as pétalas. Veja que esta base é bem parecida com a outra flor que nós fizemos, mas o resultado é diferente. O modelinho fica bem diferente. Veja, fechamos aqui com um ponto baixíssimo e vamos puxar o fio na cor rosa. Lace o fio, passe por dentro da laçada da agulha. Você pode segurar esses dois fios, o amarelo e o rosa, junto com a pétala, vamos trabalhar sobre eles, já arrematando o fio. Lace o fio, vamos introduzir dentro da argolinha e fazer um ponto alto. Lace o fio, introduz dentro da argola. Veja, os fios, o amarelo do final e o rosa do início, veja, fica assim, ó, por cima da sua agulha. Aí nós já estaremos arrematando esses dois fios debaixo dos nossos pontos altos. Segundo ponto alto. Lace o fio, introduz na argola. Terceiro ponto alto, lace o fio, introduz dentro da argolinha. Quarto ponto alto, lace o fio, introduz dentro da argola. Quinto ponto alto. Vamos fazer dentro desta primeira argolinha e em todas as outras um total de 18 pontos altos. Com 18 pontos altos, preenchemos a primeira pétala. Sem laçar o fio, temos aqui um, dois, três, quatro pontos baixos. Vamos introduzir aqui no meio dos pontos baixos e prender a pétala com um ponto baixo. Fica dois pontos baixos para este lado, dois pontos baixos para este lado. Lace o fio. E vamos repetir o que nós fizemos na primeira pétala, vamos fazer na segunda e em todas as outras. Um ponto alto, dois pontos alto, três. Vamos fazer novamente um total de 18 pontos alto dentro da argolinha. Vai ficar assim.
Terminamos de preencher a segunda pétala e vamos fazer como fizemos na primeira. Quatro pontos baixos, sem laçar o fio. Vamos pular um, dois, vamos introduzir aqui, entre o terceiro e o quarto, e fazer um ponto baixo. Prendemos a segunda pétala, laçamos o fio e vamos para a pétala seguinte. Vamos repetir. Novamente, 18 pontos alto nessa terceira pétala, prendendo com um ponto baixo, e em todas as outras, até chegarmos aqui no início da primeira pétala. Terminamos de preencher a última pétala, sem laçar o fio, nos quatro pontos baixos, no meio, entre o segundo e terceiro ponto baixo da carreira anterior, vamos prender com um ponto baixo. Prendemos a última pétala, veja que aqui elas são unidas por este ponto baixo. Então, aqui na última, nós vamos fechar a carreira unindo a última pétala à primeira. Sem laçar o fio, vamos introduzir aqui, no primeiro ponto alto da primeira pétala. Laçar o fio e puxar, passar uma laçada dentro da outra. Fechamos com um ponto baixíssimo, vamos laçar o fio, puxar e cortar aqui o nosso fio. Está pronto, ajuste bem, está pronto a nossa flor. Vire a flor para o lado do avesso, introduz este fio na agulha de costura e vamos tecer aqui, neste ponto baixo do meio. Meu fio ficou meio curto. Puxe bem, escondendo o nozinho, e vamos para cá. Veja. Vamos introduzir a agulha dentro dos pontos alto. Veja, desta maneira. Vamos puxar o fio, esconder este fio, para ficar um acabamento bem bonitinho. Cortamos o fio e está pronta a nossa florzinha de seis pétalas. Esta flor, veja, aqui onde nós fizemos em ponto alto, você pode estar fazendo o miolinho em ponto alto duplo. Pode também fazer o miolo e as pétalas também em ponto alto duplo. Veja, ela fica maior. E pode ainda fazer aquele modelinho que eu ensinei na outra flor. Você substitui o ponto alto pelo meio ponto alto e faz o acabamento aqui em pontos baixos. Também ela fica bem graciosa. Você pode estar colocando um miolinho de crochê, uma pedra. O miolo é bem grande, né? Comporta assim até uma pedra, uma bijuteria. Pode estar colocando uma pérola, um botão forrado, um botão comum. Há várias maneiras aí de você inventar o miolinho para a sua flor. Ponto alto, ponto alto. Ponto alto duplo, ponto alto. Ponto alto duplo, ponto alto duplo. Ponto alto duplo, meio ponto alto, ponto baixo. E o miolinho a seu gosto.